Olá pessoal, tudo bem? Bom, eu estou fazendo só mais um vídeo aqui, não sei se vai dar tempo de fazer, tá aqui ó. É o gerador de caracteres, mas com uma bolinha entrando rolando na frente, tá vendo? Essa aqui também é coisa simples, você pode fazer, são só ideias, né? E fazer a bolinha rodando, aí entra o gerador de caracteres com o seu nome. Basta eu copiar este aqui para cá. Mas não é isso que eu vim falar desse vídeo não, eu vim falar desse site aqui ó. Soundfix, às vezes você quer FX, efeitos de som, né? Para caso você queira colocar nos seus slides, tem vários, tem aqui Human, Insects, Internet Memes, quer ver que legal? Music Production, deixa eu ver aqui, Internet Memes, por exemplo. Tinha achado uns muito legais aqui, vamos ver, vamos clicar em algum aqui. Are you clean right now? Look at me, duh. Are you clean right now? Opa. Well, looks like the show's been canceled. Tá, tem bastante. Ringtone. Ah, tinha os mais legais. Ah lá, pra você colocar em Natal. My name is Bond. James Bond. Meu nome é Bond. James Bond. Ó, para uma entrada do seu vídeo, ó. Stay thirsty, my friends. São todos temas de filmes. Esse aqui, para quem não lembra, é Além da Imaginação, tá? Eu acho que vocês não lembram, vocês são muito novos para lembrar. Você está viajando para uma outra dimensão, além da imaginação. Que era muito legal, um filme do Hitchcock, eram seriados que passava durante a madrugada. Muito bom. Tem vários, ó. Legal, né? Basta você clicar. Você falou, gostei desse aqui. Que é o Havaí 5.0. Vocês não lembram, não assistiram Havaí 5.0, mas tudo bem. E você tem aqui download em baixa definição, low quality, né, baixa qualidade, e high quality. No de vocês, talvez só clicar com o botão direito aqui e salvar, já abre. Por algum motivo, está configurado que o meu Firefox, para ele abrir aqui, ó, no Flash Player. Não é o que eu queria, mas tudo bem. Eu clico com o botão direito e eu tenho aqui a opção de salvar áudio como, tá? Então, para quem abre o Flash, que eu preciso tirar do meu, clique em salvar áudio como. Se já no outro der para você clicar com o botão direito e fazer download, você já faz download. Ou se não, dá seus pulos aí que você vai baixar. Tá aqui, você faz o download, você põe aqui, vai... Quem quer esse aqui? Era Havaí 5.0. Havaí 50, vou colocar. Pronto, ele vai baixar. É curtinho, baixou. Legal, né? Então tá aqui o site, tem um monte de outros sons. O que tem aqui? Ringtones, televisão, tema de som da selva, videogame, veículo, tá em inglês, mas cara, dá uma força aí, né? Produção de música, máquinas de tecnologias, home audio, home and office, casa e escritório, cartoon sounds. Opa, vamos ver esse cartoon sounds. O que é aqui? Às vezes você precisa só... Olha lá. Não é bem os que eu uso não, mas tudo bem. Animal Sounds, mais populares. Game, Home and Office. Human Sounds, som humano. Tem som humano aqui e já corto o vídeo. Ah, que legal para sua apresentação. Ah, não. Não sei se vai ficar legal. Também não sei. Mas tem vários sons para vocês poderem usar, tá? Até mais, gente. Espero ter ajudado vocês. Tchau, tchau.